Olá, irmãos e irmãs, aqui é o Padre Carlinhos, Padre Deoniano, Padre da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus. Mais uma vez unidos para refletir sobre a liturgia diária. Será deste sábado da sétima semana da Páscoa. Primeira leitura, Atos dos Apóstolos, capítulo 28, versículos de 16 a 20, depois 30 e 31. O Salmo é o 10. O Evangelho é João, capítulo 21, versículos de 20 a 25. A nossa reflexão é baseada no livreto Igreja em Oração da CNBB. Ele ensinava as coisas que se referiam ao Senhor Jesus Cristo. Aquele que testemunha Jesus o segue e vai até o fim pela causa do Evangelho. Pedro e Paulo seguem esse caminho e, como eles, os outros primeiros discípulos. Suas vidas foram entregues para que a força do Evangelho chegasse até nossos dias. A primeira frase da leitura de Atos dos Apóstolos é muito emblemática. Quando entramos em Roma, conforme capítulo 28, versículo 16. Isso porque aquele caminho, começado na Galiléia, alcançou os confins do mundo como proposta de missão que ainda se estenderá além pela força do Santo Espírito. Aquele caminho, começado às margens do Lago de Genesaré, encontra seu percurso entre as nações e agora elas conhecem, né, a força do Evangelho. O povo que andava nas trevas, no dizer de Isaías, viu de fato uma grande luz, conforme o capítulo 9, versículo 1 de Isaías. Essa luz brilhante traz a vida, expressa pelo amor que se dedica à pregação, a fim de que vivam e se salvem aqueles que creem na palavra que foi pronunciada com os lábios e proclamada com a vida. Que ela chegue até nós pela ação e força do Espírito Santo e pelo nosso testemunho missionário. Deus te abençoe. Incendeia minha alma, Senhor.